vocês. Estamos aqui para começar mais um vídeo hoje. Ah, já quero agradecer os novos inscritos que estão chegando aí. Vocês que é novo no canal aí, seja bem-vindo. Você que não é inscrito ainda e está assistindo o vídeo aí, não se esqueça de se inscrever aí no canal, beleza? Vai estar ajudando muito. Ah, pessoal, e hoje eu vou estar mostrando uma coisinha aqui que eu. Nova cor. Novos bichinhos que eu comecei a criar, entendeu? Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês. É a criação de tilápia em caixa d'água. Aí eu vou mostrar. Quer dizer, tá uns alevinos ainda, que tá tudo novinho. Já tô com a ração aqui. Ração para alevino, crescimento. Aí eu vou estar mostrando eu jogando a ração pra eles aí. Aí vocês acompanham aí, beleza? Vocês podem ver, eu tô aqui na casa aqui em cima. É só encostar aqui, gente, eles começam a subir. Quer ver, ó? Não sei se vai dar pra vocês verem. Aí, ó. Ó. Esse aqui, gente, ó. É um fiotinho de apanharia, ó. Esse aqui, ó. Só tem um que veio junto. Ó, eu vou jogar a ração aqui pra vocês verem. Aqui ele só tem média de. Só tem média de uns. Deixa eu ver mais ou menos. Acho que uns 50. 50 alevinos de tilápia, entendeu? Essas tilápias aqui, essas se reproduzem, viu, gente? Ó. Tá cheio delas aqui. Tão pequena ainda, mas tem muitas mesmo, ó. E eu não tô, no momento eu não tô usando aquela bombinha para dar oxigênio na água, não, entendeu? Eu jogo em média uns 10 carocinhos, mas tem hora que eu jogo mais também. Eu tô dando ração ela em média de 2 vezes por dia, entendeu? Tô dando cedo e à tarde. Aí, ó. Acho que não tem nem um mês ainda que eu soltei elas aqui. O barulhinho que ela fica fazendo. Ah, o peixinho aqui, você vê, ó. Isso aqui é diferente. Mas se não me engano, só tem ele de. Que não é tilápia, entendeu? Ah, aqui também tem. Acho que é três piabas, ela tá bem grande já. Aí, ó. Aí é melhor criar em caixa d'água também, gente. Ó, esse aqui tá bem maiorzinho já. Porque além de você estar no fundo da casa sua, né? No quintal de sua casa. É melhor pra você estar criando, pra você estar saindo pra coisar. O desenvolvimento também aqui vai ser melhor, entendeu? Porque você. Aqui você não vai deixar a jogar ração, não vai ficar espalhando, vai estar perdendo, entendeu? E aqui na caixa você. Já vai jogar a quantidade certa pra ela estar comendo. Olha pra você ver. Tem gente que joga o farelo, entendeu? Mas alguém tem gente que fala que os farelos perde o nutriente que a ração tem. Mas aqui pra mim acho que tá sendo a mesma coisa, que ela vai arrancando os farelinhos. Aí quem me vendeu essas aqui foi Léo, foi um menino lá de Cundeúba. Ele cria bastante. Tem bastante peixe lá, entendeu? Aí ele teve. Até a reprodução deles lá. As tilápias. Reproduziu. Aí tá começando a vender os alevinos de tilápia. Aí eu comprei 100. 100 lá me custou R$ 20, entendeu? Pra trazer da rua pra cá que é meio ruim. Eu trouxe dentro do saquinho plástico e dentro do balde. Já teve um colega meu lá que trouxe e infelizmente os que trouxe morreu. Morreu sim, acho que só ficou um vivo, parece. Eu vou estar deixando o canal dele aí na descrição também, viu, gente?
Aí vocês dão uma passadinha lá. Eu vou ver se eu consigo deixar aqui na descrição. Aí vocês dão uma passadinha lá, que lá também mostra os tanques dele, entendeu? Tudo direitinho lá. Gente, o nome do canal do menino que eu comprei a tilápia é Léo Seisei. Aí se pudesse dar uma passadinha lá e acompanha o trabalho dele lá, beleza? Aí lá ele vai estar mostrando como é que ele cria. Tem vários faz vídeo de várias coisas, entendeu? Aí se vocês quiserem interessar e dar uma passadinha lá. A gente aí também, eu não sei como é que eu vou fazer mais pra frente. Porque quando tiver finalizar na caixa aqui, a gente vai ter que subir a caixa lá pra cima. Aí eu não sei onde é que eu vou estar apanhando esses alevinos aí. Eu tava pensando em comprar outra caixa menor, uma de 1.000 litros também, pra estar deixando dentro. Porque se eu for apanhar lá em cima, não vai estar. Não vai ter como eu deixar elas lá dentro e eu estar usando a mesma água, entendeu? Que mesmo sendo poucas, ela suja bastante a água. Aí de vez em quando também, quando nós pega água, que nós usa dessa água aqui quando tá mexendo, entendeu? Isso afeta um pouquinho eles, afeta, mas não é muita coisa também. Aí quando tá meio vazia, eu já só fiz isso uma vez também, que tem poucos dias que eu apanhei. Quando a água baixa bastante, eu tirei, põe num balde e o restinho de água que tem, eu uso em alguma coisa aqui. Quando for o dia de chegar água pra nós aqui, eu encho a bomba e ponho eles de novo, entendeu? Não vai destruir água nenhuma aqui. E se a pessoa que a água fica com bastante oxigênio também, é bom estar apanhando uma bombinha, entendeu? Aí mais pra frente eu quero fazer um vídeo fazendo uma bombinha pequena assim, que dá pra dar bastante oxigênio na água aí, beleza? Pois é, gente. Se foi mais um vídeo, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like. Comentem no vídeo que vocês já acharam aí. Desculpa os erros das palavras aí, gente. Vocês acham que isso aí é uma boa ideia ou não dá renda? Eu já vi muita gente criando assim, realmente dá pra você tirar uma renda extra ainda, beleza? Pois é, isso aí foi mais um vídeo. Espero que você tenha gostado e até a próxima.